Bom dia, gente! Como é que vocês estão? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo no canal. Eu estou simplesmente morrendo de frio. Até botei um blusão pra vir aqui no banheiro pra fazer minha higiene, mas eu vou ter que trocar por um casaco mais grosso, porque, gente, vocês não têm noção do frio que tá aqui. Mas enfim, agora são umas 15 para as 9 da manhã, mais ou menos. Levantei, já arrumei minha cama. Hoje acordei mais tarde porque estou de férias, então estou aproveitando quando eu consigo para dormir até um pouco mais tarde, descansar. Ontem eu fui dormir, era meia-noite e meia, porque eu fiquei assistindo um filme. Depois de muito tempo eu assisti um filme. E aí, como eu gosto de prezar ali pelas minhas 8 horas de sono, acordei pelas 8h30. Mas enfim, hoje de manhã eu vou aproveitar para fazer algumas coisas assim mais básicas. Quero fazer minha leitura, minha yoga, organizar minha rotina. Realmente descansar, mas ser produtivo ao mesmo tempo, porque pra mim é essa vibe das férias, ser produtivo na medida do possível. Tenho que organizar algumas coisas de trabalho também e vou trazer vocês então junto comigo pra acompanharem essa manhã e se motivarem comigo. Então, sem mais enrolações, já vou fazer minha higiene aqui. Não esqueçam de se inscrever no canal e já deixar like nesse vídeo e bora continuar. Quem me acompanha aqui há mais tempo sabe que a minha rotina não tem muita novidade. Na verdade, acho que rotina é justamente sobre isso, né? Sobre fazer o básico bem feito todos os dias. Isso é o resumo de uma rotina. Então, eu acordei, arrumei o meu quarto, como sempre, fiz a minha higiene. E como eu estava morrendo de fome, já fui direto fazer meu café da manhã. Agora, nas férias, eu tô aproveitando pra fazer um café da manhã, assim, muito caprichado. É a minha refeição preferida do dia e é que eu mais dedico tempo, assim, pra fazer. Eu adoro fazer um café da manhã bem feito, com ovos, com pão torrado, com frutas, um café bem fresquinho. E eu gosto muito de aproveitar daí, enquanto eu tô tomando meu café da manhã, pra já ler as notícias do dia, já aproveitar pra conversar com os meus pais quando eles não estão trabalhando. Então, assim, gente, eu valorizo demais poder ter essa oportunidade de tomar um café da manhã com calma. Vocês não têm noção de como eu valorizo isso, principalmente nas férias. Pra mim, mais do que nunca, é um momento sagrado, assim, que define como vai ser o restante do meu dia. Depois de já ter tomado meu café da manhã, já aproveitei pra tomar um banho, eu precisava muito lavar meu cabelo, ele tava bem oleoso, então já aproveitei pra fazer uma hidratação, aproveitar a manhã pra já ficar pronta pro resto do dia. Eu tinha que gravar alguns conteúdos e pra mim, ter um cabelo limpo é prioridade, principalmente em dia de gravação, então já usei a manhã aí perfeita pra isso. Muito bem, gente, estou de banho tomado, cabelo lavado, graças a Deus, estava com uma agonia, eu não suporto ficar de cabelo sujo, mas eu lavo meu cabelo sempre um dia sim, um dia não. Então, algum dia ele vai ficar mais oleoso, mas enfim, agora já lavei ele, vou fazer meu skincare e assim, rotina de férias, gente, eu vou ser bem sincera com vocês, eu tô aproveitando para descansar, que para mim esse é o propósito das férias, mais do que qualquer coisa. Tô trabalhando mais? Tô, porque eu tô tendo mais tempo livre para trabalhar. Mas, ao mesmo tempo, tô descansando muito mais também. Eu acho que não tem porquê a gente pegar as nossas férias e ficar inventando rotinas malucas só pra esgotar a gente, deixar a gente ansioso, sendo que o objetivo é realmente tirar uma pausa aí, dar uma pausa na rotina pra respirar e conseguir enfrentar o próximo semestre. Então, eu tô aproveitando pra gravar mais conteúdo pra vocês. Às vezes, tô acordando às 5h30 da manhã, às vezes, 8h30, como foi o caso de hoje. E acho que é sobre isso, a gente não tem que ficar se pressionando até assim, uma produtividade extrema num período que o objetivo maior é descansar. Mas enfim, vou fazer meu skincare, vou secar meu cabelo, vou fazer minha maquiagem, que hoje eu quero gravar alguns conteúdos de tarde. E daí eu quero fazer uma yoga hoje de manhã, rapidinha. Eu tô precisando dar uma alongada na minha lombar, que eu tô sentindo ela bastante. E tem uma sequência de yoga que eu gosto de fazer pra já dar uma relaxada. Pretendo também fazer minha leitura.
Ainda agora de manhã, que eu tô lendo um livro, deixa eu ver se eu tenho ele por aqui. Armas da Persuasão, eu tô adorando esse livro. Tá sendo um livro mais assim de estudo mesmo, mas é uma leitura fluida. Eu leio ele durante uns 30 minutos por dia, mas é um estudo assim mesmo, é um assunto que eu gosto. Inclusive, já comentei aqui embaixo se vocês estão de férias e se sim, até quando vocês estarão de férias pra eu saber. Eu vou estar de férias até início de agosto, então tem algumas semanas aí pela frente pra dar aquela descansada. Muitas vezes nas redes sociais a gente acaba acompanhando influenciadores que, assim como nós, também estão passando por um período de férias, mas que estão fazendo muitas coisas todos os dias, sendo super produtivos. E isso pode acabar gerando uma comparação e uma necessidade nossa de também ser produtivo. Na verdade, nesse período que a gente deve também descansar. Então, esse vídeo é para te lembrar que tá tudo bem descansar nas suas férias, mas que, acima de tudo, é muito importante você prezar pelo equilíbrio. Eu não acho legal que você pegue suas férias para ficar dormindo até uma da tarde todos os dias, porque isso só vai tornar mais difícil você voltar depois no volta às aulas. Eu acredito que as férias seja o período para a gente renovar nossas energias, mas sempre prezar pelo equilíbrio, para que a gente consiga voltar ainda mais motivado e ainda mais renovado para esse próximo semestre. Tô fazendo a minha make e essa é a minha make de basicamente dia a dia, quando eu quero gravar algum conteúdo. Eu passo essa base aqui, que ela na verdade é um Tinted Serum da Rose Inc. Eu comprei na Sephora, eu simplesmente tô amando, porque é a primeira base que eu encontro que ela é leve e de fato do tom da minha pele, porque eu sou muito branquinha. Aí eu passo um pouquinho de corretivo da Rare Beauty, que eu mostrei pra vocês. Esse contorno aqui da Mari Saad, que eu adoro, ele esfuma muito bem e fica, tipo, bem harmônico, assim, com a minha pele. E aí, às vezes, eu passo também o blush da Mari Saad, que também é em bastão. Eu passo só maquiagem em creme, gente, pra dia a dia. Eu não reforço nada com maquiagem em pó. Só quando eu vou sair de noite, que daí, às vezes, acabo ficando com a pele mais oleosa. Mas pra dia a dia, eu realmente passo só os produtos em creme, um rímel, e é isso. Gravo conteúdo assim. Dia pronta, make básica, mas assim, são 10 minutos que fazem toda a diferença. Já fico me sentindo muito mais pronta pro dia, com autoestima melhor. E agora, gente, estou de roupa básica, roupa de ficar em casa, porque o tempo tá terrível, então não tenho pretensão de sair, só pra ir pra academia de tardezinha. Então vou seguir fazendo algumas coisas aqui no quarto, tenho que arrumar algumas coisas, fazer minha yoga, planejar o meu dia, enfim, vamos lá. Gente, de tarde eu vou pra academia e eu simplesmente não sei que horas eu volto pra casa, porque eu tenho uma reunião depois, eu tenho jogo de beach tênis, eu tenho trabalho pra fazer. Então eu literalmente já montei toda a minha vida e tudo que eu preciso levar pra todos os lugares dentro dessa bolsa aqui da Go Case. Eu amo. Gente, ela é absurdamente espaçosa, eu levo ela pra tudo quanto é lugar. Levo pra academia, levo pra faculdade, levo pra viajar, porque ela é realmente. Gente, olha isso aqui. Ela é extremamente espaçosa e ela tem várias divisórias. Não consegue guardar coisa na frente, tem bolso atrás. Ela é muito espaçosa dentro. E assim como todos os produtos da Go Case meus, ela é personalizável. Tem o meu nome aqui. Aí eu acho prático, porque daí eu consigo levar tudo dentro de um único lugar. Não tem que ficar botando coisa na bolsa, em outra mochila. Coloco tudo aqui dentro e vou para onde eu tiver que ir. Eu, inclusive, já vou aproveitar para levar junto essas capinhas aqui, que eu amo. Pra minha amiga que tem iPhone 12 Pro Max, porque como eu tenho 14 Pro Max, elas não servem mais. Eu amo essas capinhas, então vou dar pra ela. Já vou botar aqui junto, porque cabe, a gente vai se encontrar hoje de noite. Já fica aqui tudo, gente, juro, minha vida inteira está dentro dessa bolsa. Eu realmente levo ela pra tudo quanto é lugar, é maravilhosa. E hoje as capinhas que eu uso com a 14 Pro Max são essas, né, que eu já mostrei pra vocês, inclusive. São muito, muito, muito lindas. Essa aqui personalizada com o meu nome, que eu amo. Essa aqui que é minha e do Scooby, que eu chorei quando eu recebi essa capinha. Essa aqui é de Friends. Todas as capinhas no site da Go Case são personalizáveis, então você consegue montar do seu jeitinho. Pode ser com a sua série favorita, com o seu pet, com o seu nome, eu adoro. E nós temos cupom Balvieira em todo o site, para todos os produtos, seja a bolsa, sejam as capinhas, necessaire, tudo, tudo, tudo. Não esqueçam de usar nosso cupom Valvieira para conferir os produtos do site e garantir os seus. E eu vou deixar o link do site aqui na descrição do vídeo para vocês já poderem acessar e conferir as promoções que estão rolando.
E depois, para seguir com a minha manhã, já aproveitei para aperfeiçoar o meu planejamento do dia. Eu sempre gosto de planejar os meus dias na noite anterior, porque isso me ajuda a ter mais previsibilidade do que eu preciso fazer, me ajudar a procrastinar menos. Eu já entendo qual é a demanda dos meus compromissos, mas como eu estava de férias, nesse dia eu aproveitei para dar uma organizada a mais e uma aperfeiçoada no meu planejamento ainda de manhã. Eu sempre me organizo como Planner My Best Self, inclusive, e o link vai estar aqui na descrição do vídeo para quem quiser garantir também. E depois também aproveitei para preencher o meu diário de gratidão. Eu gosto de preencher ele todos os dias de manhã e de noite. Normalmente eu preencho logo quando eu acordo, mas nesse dia eu tinha esquecido. Mas tudo bem, aproveitei para preencher ali no final da manhã. E como eu tinha acordado mais tarde, gravei o vlog para vocês, aproveitei para hidratar meu cabelo, fazer minha maquiagem. As coisas assim foram tomando quase conta da manhã inteira. E é isso, para mim foi uma manhã maravilhosa. Mas, gente, para piorar, eu tinha esquecido que eu tinha marcado manicure de manhã. Então, assim, eu fui correndo depois de preencher meu diário da gratidão. Sorte que a minha manicure me mandou mensagem. Então, eu fui lá, fiz a minha unha e depois, só na volta, que eu consegui fazer os meus minutinhos de yoga, que eu queria muito fazer, estava determinada. Como eu disse para vocês, eu estava sentindo bastante as minhas costas, então eu queria fazer essa yoga. Eu sempre faço, quando eu não faço as aulas presenciais, faço usando o canal da Pri Leite. Ela tem várias aulas super legais. Eu já deixo de indicação para vocês, porque tem aula para iniciante, tem aula para avançado, tem aula de 10 minutos, de 15 minutos, de 30 minutos, e para mim faz toda a diferença. Eu adoro. Gente, eu tive que sair para fazer minha unha, que eu tinha esquecido completamente que eu tinha horário para fazer unha, mas fui lá, fiz, foi bem rapidinho. E aí agora já voltei, fiz a minha yoga e tive que botar mais um blusão, porque tá cada vez ficando mais frio. Eu não sei o que que tá acontecendo. Acho que agora o inverno tá chegando de vez. Eu tenho que sair daqui a pouco, que nem eu falei para vocês, para fazer várias coisas na rua, mas eu só vou sair pelas 4h30, 5 horas da tarde. E aí eu nem sei se eu volto para casa hoje, então já vou levar minha bolsona junto para fazer as outras coisas fora de casa, mas por enquanto eu vou aproveitar aqui para trabalhar. E como eu disse para vocês, manhã de férias, relaxando, mas cumprindo com os meus hábitos, é o equilíbrio entre produtividade e descanso que eu gosto e que eu quero passar para vocês, porque eu acho que é muito importante a gente viver esse momento como ele deve ser vivido. Por hoje eu vou ficando por aqui. Não esqueçam de se inscrever no canal e já deixa like nesse vídeo e comenta aqui embaixo algum vídeo que você quer que eu traga aqui no canal, que eu com certeza vou gravar para trazer para vocês. Um beijo e até a próxima.